Em época de eleição, é comum ver na mídia ou nas redes sociais pesquisas sobre as supostas posições dos candidatos na corrida eleitoral. Mas será que esses dados são confiáveis ou influenciam de certa forma na eleição? Nós conversamos com um cientista político para responder algumas dessas perguntas. As pesquisas eleitorais são de grande relevância para a definição dos financiadores de campanha. Ainda de acordo com o especialista, há também aquele tipo de eleitor que vota no candidato que aparece liderando nas pesquisas. É bastante razoável que um eleitor escolha um determinado candidato que tenha uma certa proximidade ideológica com o candidato que ele gostaria, mas que não tem chance, né? Então ele aporta, né? ele vota num candidato que as pesquisas mostram que tem mais condições de vitória, né? E há também aquele eleitor que se deixa influenciar pela pesquisa, né, em votar naquele que está à frente, né? Mas eu acredito que isso esteja diminuindo cada vez mais, né? Também pela questão da informação, né? E porque também pesquisa não diz tudo. Mas nem sempre as pesquisas acertam. Nós vimos casos em Rondônia, por exemplo, que as pesquisas, que pesquisas de grandes institutos em eleições passadas foram completamente equivocadas no seu resultado, né? Então a pesquisa não diz tudo, mas ela exerce sim uma influência sobre o eleitorado, sobre o financiador de campanha, inegavelmente. A orientação é que o eleitor busque saber a origem da pesquisa e não confie 100%. Existem institutos com grande credibilidade, como existem institutos de pesquisas que estão aí para servir determinados interesses, né? Então é sempre bom o eleitor ficar de olho nessas questões, né?